Yeah. Unknown brain. Marvin Devine. I'm saying bye to all the lies and all the times you cried, saying that I wasn't right, yet I was right by your side. You manipulator, playing games, your friends commentators, and I don't know what you say about our private conversations, but it's got them hating things on all the rumors you be claiming. It's cool, I'm done with you, so they can throw you a celebration. You gon' hate it when you see me with somebody living better. I'm trying to tell you that me just doing me gon' have you jealous. Sporting a invadir, já a subir, vai avançar, mais bela recuperação da Pica. O rapaz Pica está endiabrado, encosta para Yano, Dani, Isaac e Yano, ao Petro que insiste, ao Pica, vai no seu adversário, passou muito bem, rapaz cruzamento, golo, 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 não entra, vamos ao... Toriado a deixar para o Pica, vai picar o adversário, um passe bonito, e a galera vibra, é o Petro que está a resultar, é verdade, há jogadores que estão. Oh, no contra-ataque, perdão, companheiro, oh, no Iado, grande toque de Iado, vai a 33 anos. Lomaniça toca no esférico pela primeira vez. Perde a minha bola. Pica no esforço. Sente em pé. Toca a bola lá para frente a chamar o Pica. O Pica vai em profundidade. É perigoso o Pica. Vai nosso adversário. Tira para o momento as alturas. Olha o rebate. Grande defesa. Tira. Quando fica, sai o cruzamento, já que se segue! A bola vai ao pé! E é pisado em gol, é bem escutado. Sim, isso é uma... Olha o Pica, está motivado, os adeptos puxam os adeptos para os jogadores do Petro Grande, a passe para Tony. A recessão é... Contou com o palhaço do Guiano, praticamente a bola. É mais a bola quem bateu em jogo do que praticamente o jogo. Olha o Picas, rouba a bola para o seu adversário. E esta falta será. Leva a mão no bolso para a terceira vez. Ele está no limbo, vai dar um toque.
de Janeiro, cara. Vai o Pica. É o Petro do Luanda na luta. O Picas tenta passar, vai avançar o rapaz. Been on the streets a few months. I'm trying to pick myself up. I may be living alone, but I still believe in love. And although my flaws had dragged me down on the cold, this night I'm still kicking around. And I saw you back before my time. Qual que é a tendência, porca? Olha o Petro perder um ponto mais. Picas, sai o cruzamento, é perigoso, o Stoner tira, tira por cima! Simulação, vai ao solo, Picas. Tenta levantar, mas não consegue.